soltei o parafuso, eu preciso colocar, cortar em 30 graus. Só que o limite da policorte é 45. Então não dá, olha a diferença. Aqui eu pus no transferidor os 30. Olha a diferença que eu preciso para o ângulo. Aqui é o limite da policorte. Eu vou forçar uma medida que não é configuração original da máquina, então isso não é muito aconselhado a fazer. Vou fazer com muito cuidado, ó. Então eu soltei aquele parafuso, eu vou ajustar aqui, ó, e vou fixar o parafuso aqui nesse ângulo de 30 graus. Vai ficar sem esse outro parafuso aqui. Eu fiz um corte já e a rebarba tão quente, ela acabou até danificando um pouco aqui o chassi. Então não, por isso que a máquina não vem de fábrica para esse grau, porque já sai fora da capacidade dela. Então eu vou fazer com muito cuidado, muita atenção, devagar, para poder fazer o corte com 30 graus e fazer o meu triângulo equilátero. Pronto, fiz os cortes, consegui os dois triângulos. Aqui, ó, o ângulo de 30 graus. Então a policorte não é feita para isso, mas a gente improvisou aqui e conseguiu fazer. Agora, bora soldar.
isso aí, ó, pessoal. Ficou muito bom o projeto, finalização, bem resistente. Virou uma mesa, uma mesinha, um banquinho. Eu vou mostrar agora para vocês alguns tipos de utilização e a gente realmente gostou bastante, tá? Ficou bem rígido, os parafusos deram uma robustez muito boa. Não oscila nada, você pode sentar em cima com bastante peso e ficou bem resistente, bem bonito. E tá aí a nossa homenagem ao Pink Floyd do álbum Dark Side of the Moon. Pena que não dá pra gente colocar a trilha sonora do Pink Floyd aqui, seria muito bom, mas para os fãs, basta ligar a música e curtir o projeto. Quem gostou, deixa seu like, agradeço pela atenção de todos vocês e veja os modelos, os exemplos que a gente vai deixar aqui para vocês verem agora. Um grande abraço, obrigado pela audiência.